E galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E bom, galera, dessa vez aqui eu vim trazer aqui pra vocês um ato muito top pro nosso MCPE, beleza? E galera, nesse ato aqui, mano, que eu vim trazer aqui pra vocês, vai estar selecionado aí várias novas decorações no nosso Mine, tá? Eu vou deixar pra vocês o download dele na descrição e no final do vídeo eu vou ensinar pra vocês a como tá baixando, então vê o vídeo aí até o final, tá? É, quando você baixar ele e instalar aí perfeitamente no seu mundo, você ativa aqui as opções de experimentos para funcionar aí de boa no seu mundo, tá? Esse addon aqui ele vai adicionar aí várias decorações bem simples no nosso Mine, tá? E o ideal é você colocar ele aí com outros addons também, tá? E são mais de 60 novas decorações, se eu não estiver enganado. E, mano, tá muito legal, tá? É, quando você abrir aqui o seu inventário, não vai ter nenhuma decoração aqui, porém vai ter esse item aqui, mano, ó. E com esse item aqui, né, você pode estar pegando aí essas decorações, tá? Então você precisa aqui também do cortador de pedras. Pronto, galera, você entra aqui nele e você coloca o item ali e pronto, você já pode estar pegando essas decorações aqui, tá? E, mano, tem muito tipo de decoração aqui, tá? Como eu falei, são mais de 60. Vamos estar pegando aqui, então, algumas aí pra gente estar vendo como é que tá, então, essas decorações que, mano, tá linda demais, tá? Como eu falei, galera, são decorações bem simples, beleza? Ok, a primeira vai ser essa aqui, que parece ser uma hack, né? Que vai ter alguns livros aqui, ó, muito bonitinha. Tem aqui também, parece até um sapato, uma pantufa, mano, sei lá o que que é isso aqui. E tem também ali, eu não sei, acho que é um chinelo isso, mano. É tipo um chinelo ali, ó, ali embaixo, ó. Tem essa outra aqui também, que vai ter ali tipo uma escova de dente, ó. No caso, essa aqui é de banheiro, né? Aquela ali é de quarto, e essa aqui é do banheiro, tá? Aí vai ter ali uma escova de dente, tem aqui também alguns cremes, tem umas toalhas ali também, ó. Tem essa aqui também que o ideal é você colocar aí na sua sala, tem ali alguns livros, tem uma caixa vermelha ali também, ó. Muito bonitinha também, né? Tem essa outra aqui, que no caso é a mesma do que aquela ali, né? No caso, essa aqui é cor diferente, né, ó. Vai ser aqui cor diferente, essa aqui é branca e essa aqui é um cinza escuro, né? É, vamos ter aqui também esses livros aqui, ó, para você colocar aí no seu mundo. No caso, colocar aí no chão. Tem esse outro aqui também, que vai ter esses livros. E também tem uma caixa aqui, ó. Essa caixa vermelha, tá? Tem também uma cesta aqui, uma cesta de toalha, parece, né? Para você colocar também no seu banheiro. É, no caso, é uma cesta de toalha ou de roupa, né? Tem essa outra aqui, né? Que no caso, essa aqui já é cinza, né? Tem aquela outra ali que é branca, que é essa aqui, ó. E essa aqui vai ser cinza, tá? Vamos pegar mais aqui então, galera. É, também tem vários blocos aqui, pelo que eu tô vendo, mano. Olha isso. Vamos estar pegando aqui então esses blocos aqui, que vai também estar sendo adicionado aí. No caso, são dois tipos de blocos de cada bloco, né? Eu acho que vai ser aí com gaveta, parece, né? Ó, vamos colocar aqui assim. Beleza, isso, ó. Vai ter gaveta aqui na frente, cara. Olha isso que top, galera. Você tem que colocar aqui descosta, né? Aí, no caso, as gavetas aqui vai ficar aqui pela frente, né, mano? Olha isso. Você coloca, aí a gaveta vai ficar aqui na frente, tá? Muito legalzinha. Tem várias cores aqui diferentes também, né, mano? Vamos colocar mais uma aqui e vamos colocar outra gaveta aqui. Junto também com esse bloco. Olha isso, mano. Bem legalzinho, né? Que tem essas gavetazinhas aqui também. Esses blocos aqui também tá bem bonito, tá? Tem vários sofás aqui também, ó. Tem aqui esse verde. Tem um azul, tem um branco. Olha isso, mano. No caso, esse aqui é o pink. O rosa. Tem aqui também o verde. O azul. E também esse branco aqui, ó. Esses sofás aqui bem bonitinho também pra decoração, tá? É, vamos ter também essa violeta box, que é tipo uma mesazinha, né, mano? Olha isso. Essa aqui foi o que eu mais gostei, galera. Essa decoração aqui, ó. Tem um jarro, tem uma foto ali também, ó. Tem algumas caixas. Muito bonitinho que tá ela aqui. Tem alguns papéis aqui também, ó, pra você colocar aí no chão. E também vai ter esses livros aqui pra você colocar também no chão aí, tá? Mas é isso, galera. Bora então aí para o tutorial de como tá baixando. E pra você tá baixando, galera, é bem fácil. Eu vou deixar pra vocês o link desse site aqui na descrição, que é onde tá o download, beleza? Aí quando você clicar no link aí, você vai vir pra cá. Aqui vai ter algumas informações aí do addon. Aí você vai descendo e o download vai estar lá embaixo, beleza? É, no caso, é esse segundo link aqui. Aí é só você clicar em cima dele e pronto, já vai baixar aqui automaticamente. Aí depois disso é só clicar no arquivo, né? E instalar no seu Minecraft, tá? É, no caso, ele vai vir aqui em Mac Addon, tá? E se ele vir em ponto zip, é só você renomear e apagar o ponto zip e clicar no arquivo e pronto, tá? Mas então é isso, galera. Eu vou deixar o seu like aí. E também inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Então é isso, valeu, falou e fui. You must pay it.